você conhece todos os campeões da Stock Car em mais de 40 temporadas? A maior categoria do automobilismo brasileiro lançou um Hall of Fame com as laterais de todos esses carros. E nós vamos aproveitar para testar, ó, o conhecimento e a memória dos nossos campeões. E é o seguinte, a gente vai começar então o nosso jogo com o campeão mais jovem da história da Stock Car, Felipe Fraga, que está aqui. Ó, Felipe, não basta ser campeão, você vai ter que ir bem nesse jogo aqui. Está preparado, Cacá? Não. Cinco você tem que acertar. Preparado eu não tô. Não, eu acerto 15. Uns 15 eu acerto. O meu problema é, errar algum ano e começar a pular e ficar tudo um ano errado, entendeu? Esse é meu medo. Ali na década de 80 é mais complicado. Cardinho Maurício, pelo menos os seus três você tem que acertar. Os meus três eu sei. De 2000... Peraí, então vou começar o seu tempo. De 3 até 2021, tá na cabeça. O resto, vamos tentar. Primeiro, 79 eu sei que foi o ano que eu nasci. Bom, e agora Marcos Gomes, que campeão da Stock Car uma vez. Filho do Paulo Gomes, que também é campeão da Stock Car. Você precisa acertar pelo menos o seu do seu pai. Vê o que a gente consegue fazer. A obrigação é grande, né? A vida inteira eu vi isso aqui, meu. Não é qualquer um que tem esse crachá aqui, né? De Legend. É, fizemos parte da história da Stock Car, né? Outros momentos, outra realidade. O que a Stock virou hoje, né? É uma coisa de encher os olhos, né? Gabriel Casagrande, você tem que acertar pelo menos um. 2021 eu sei quem foi. Então tá bom. Então, ó, 2 minutos, eu vou começar a concentração. Tempo, valendo. Não tá na ordem não, né, isso aqui? Não, a gente não ia te ajudar dessa maneira. Paulão. Pô, tá misturado aqui, KK3, KK4, KK4... Você é concentrado, gente. Eu não vou nem interromper o Ricardinho. Ingo. Fácil. Ingo? Meu Deus do céu. Max é 2010. Tá rápido, Ângelo. Tô gostando da confiança, Ângelo. Que... É, mas é difícil, viu? Eu não memorizei tudo isso não, viu? Mas... Um pouquinho a gente vai acertando aqui, né? Cadê o meu, pelo menos, pra não errar? Meu, o KK é impossível acertar, assim, o layout. Isso aqui, o cara tem que ser muito nerd do negócio, entendeu? Ô, Daniel Serra, um? Um minuto. Ah, mas aí ferrou. Ricardo Maurício, 3. Não, tá errado aqui. 20. Vou chutar. Quanto que é isso aqui? Sei lá. Paulão, o quarto, Paulão? Não. Vou consertar aqui que eu errei aqui, ó. Viu como é que é? Presta atenção. 8 segundos. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Foi. É o que eu mais ou menos lembrava. Os mais recentes, obviamente, que é mais fácil, mas... Deu 10 anos pra trás, eu já não sei nada. Olha, Casagrande é agressivo na pista e aqui também. O negócio dele, ele foi colando tudo e se colar, colou. Agora vamos ver com o nosso gabarito. O que, que ele acertou aqui nessa lista de campeões? Vamos começar aqui. 2015, tá certo. 2016, certo. 2017, certo. 2018, certo. 2019, certo. 2020, tá certo. 2021, tá certo. Opa, conseguiu 13. Não foi tão ruim, não. Foi tão ruim, né? Foi tão ruim. Eu era meio ruim em história mesmo no colégio, mas o recente eu lembrei, né? Não, ele acertou essa parte aqui da pra frente, ele acertou todas. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 acertos. Beleza, vamos continuar. Vamos contar, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mandou bem! Que bom, eu fico feliz. Ficou faltando aqui o bicampeonato do Daniel, porém está certo o ano do Daniel e o tri do Ricardinho Maurício. Até que ele foi bem. O Marcos é CDF. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Olha, foi bem. Bora. E aí, importante a consistência. Sabe o soco maior? Correto, 88. Eu não cheguei nem a ver as taças, eu saí botando o Ingo Hoffman aqui porque não deu tempo de olhar as tacinhas aqui. O Ingo Hoffman aqui com o Ângelo Giombelli, que ele foi 3 vezes campeão, 91, 92, 93. Esse aqui tá ok. 18, 19, 20, 21. Oh, mandou muito bem!
Tá faltando o título meu. O outro do Chico Serra que eu não tava achando a figurinha. Eu sei a maioria. Eu confundi os dois Jafone, mas você vê que eu acertei até o ano. Eu acho que eu saberia todo se eu tivesse mais calma de achar a figurinha. Fiquei em pânico pra achar as figurinhas. Tem que manter a calma. Mas valeu a brincadeira, mandou muito bem, viu? Chico Serra, 99, 2000, 2001. Davi Mufato, 2003. Os dois títulos seguidos do Giuliano Losacco. Os dois primeiros do Kaká, 2006 e 2007, 2008 o título dele, que foi o ano da despedida do Ingo Hoffmann aqui em dezembro. O tricampeonato do Kaká. Ó, vou contar então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, menos 1. 25, olha. Parabéns. Mas é muito difícil, você perde muito tempo contando aqui o do Ingo Hoffmann, entendeu? Tinha que tirar o do Ingo, ter feito um paralelo. Tinha, meu, ficar contando aqui, tinha que colocar aqui, ó, 11, 10, 9, ficaria um pouquinho mais fácil. Daí você tentaria encaixar um pouquinho melhor. Mas bacana aí a disputa.